Eu que defendo esse governo, trago a minha posição e vou votar contra essa medida provisória. Acompanhado, eu só queria, inclusive, me dirigir ao pessoal da Força Sindical que saiu daqui, que, sinceramente, eu queria, não estou jogando para aplausos, até porque, sinceramente, uma central sindical que defende terceirização, para mim, não tem autoridade para vir aqui falar de trabalhador. Não é justo, senhores. Vimos falar aqui de ajuste em cima dos mais pobres, dos trabalhadores e dos aposentados. Eu pergunto aos senhores, qual a medida para os mais ricos? Pois bem, é essa medida que eu cobro do governo e vou continuar cobrando nesse debate. Medidas concretas relacionadas à tributação progressiva. Vejo o debate aqui, os setores da oposição. Eu, sinceramente, não consigo entender como o PSDB tenta posar aqui de defensor de direitos dos trabalhadores, quando defende, volto a dizer, o projeto que cria o maior ataque aos direitos dos trabalhadores nos últimos 40 anos, esse projeto de terceirização. Eu vou votar contra essa medida provisória, porque quero fazer um enfrentamento público a essa política econômica. Não vejo caminho para que esse governo dê certo aplicando essas políticas. O apelo que eu faço à nossa presidenta Dilma é que olhe as camisas da campanha dela, a Dilma Coração Valente, aquela Dilma que foi depor lá no DOPS, que foi depor na ditadura com aquela altivez. Assuma as rédeas, não terceirize a política econômica e governe com um programa que foi vitorioso nas urnas do nosso país. Muito obrigado, senhor presidente.